Jesus um dia contou uma fábula falando: olha, certo homem sentou na sua, um homem sentando, começou a pensar e falou, começou a imaginar, o que eu vou fazer? Vou derrubar tudo que eu tenho, vou aumentar meus celeiros, vou aumentar meu espaço para colocar mais trigo. Aí ele falou: louco, essa noite pedirão a tua alma, e o que você guardou, o que vai adiantar? Às vezes nós ficamos planejando, sabe? Se preocupando como ter mais, como se preparar para uma vida melhor, ter uma reserva, ter um fundo. Não é errado, entende? Que isso é um valor e é um tesouro, mas não pode ser comparado ao tesouro que é a eternidade, que é a tua salvação, que conheceu o Senhor. Isso tem um lugar de importância, mas se tomar demais a sua preocupação, os seus sentimentos, pode te roubar e inverter o peso. Aquele homem, quando descobriu aquilo, ele largou tudo e falou: não, cara, eu estava lutando por algo que não vai me garantir nada. Agora isso daqui, ó. E às vezes nós temos que estar dispostos a abrir mão de algumas coisas, ou às vezes de tudo. Como o Hernando falou, quem quer ser um discípulo, negue esse meio, deixe tudo e negue a sua cruz. E às vezes você vai ter que abrir mão de algo, porque lá na frente, Jesus vai te recompensar por aquilo que você abriu mão. Jesus estava falando sobre fazer.